O Saber Direito desta semana é sobre as teorias de direito penal. Apresenta a interpretação e princípios, classificação dos crimes e condutas, causas, tipicidade e ilicitude, punibilidade, tentativa e arrependimentos, concurso de pessoas e as penas. O professor é o juiz de direito Samer Agee, professor de sentença criminal e direito penal. Agora, no Saber Direito. Olá, pessoal, tudo bem? Bom, meu nome é Samer Agee e nessas próximas aulas nós vamos tratar de teorias de direito penal. A gente começa hoje tratando da parte introdutória do direito penal, é uma abordagem focada na parte geral e nós vamos evoluindo ao longo da semana. E a primeira pergunta que se faz é: para que serve o direito penal? Afinal de contas, qual é a função do direito penal? E com base nisso, nessa pesquisa sobre a missão do direito penal, duas teorias vão se destacar. De um lado, o funcionalismo penal. Afinal de contas, a função do direito penal seria a tutela do bem jurídico. Você tem vários bens na sociedade. E o bem jurídico é aquele bem que demanda uma proteção dada pelo direito. Quando a importância desse bem é relevante para a sociedade, aí o direito penal entra em campo. É a hora da tutela penal para esse bem jurídico. O professor e doutrinador Klaus Roxin, depende da sua pronúncia no francês, no português, de qualquer sorte, ele vai dizer que a função do direito penal é exatamente essa. É a proteção de bem jurídico. Ora, se não há bem jurídico a ser tutelado, então não há razão para o direito penal intervir. Veja você que Roxin vai trazer um direito penal moderado, um funcionalismo moderado, daí a ideia do princípio da ofensividade. Se não há ofensa, não há por que o direito penal atuar. Por outro lado, um sujeito chamado Gunther Jacobs, vai dizer que o direito penal tem outra missão. E, na verdade, a missão do direito penal seria a proteção do sistema. É assegurar que o sistema continua vigente. De maneira que, se alguém descumpre a norma, esse alguém precisa ser punido. Para que se demonstre a este alguém e à sociedade que aquela norma continua em vigor. Jacobs vai dizer que se alguém descumpriu, é preciso ser punido. Sempre. É a ideia de um funcionalismo radical. É a ideia do sujeito que, se desobedecer à norma, precisa ser, no momento e de acordo com o ordenamento, sancionado. O funcionalismo de Jacobs é um funcionalismo radical, é um funcionalismo que vai fazer renascer uma ideia, que é a ideia do direito penal do inimigo. Quem desobedece à norma reiteradamente, que faz da desobediência da norma a sua forma de viver, o seu modo de vida, este alguém não pode ser considerado um cidadão. Ele é inimigo da sociedade e deve ser tratado assim, como inimigo da sociedade. Jacobs vai defender isso e aí se tem o direito penal do inimigo, que vai se caracterizar, por exemplo, pelo recrudescimento da norma penal, pela previsão de crimes de perigo abstrato, pela previsão de crimes de mera conduta e por aí vai. Mas o direito penal, ele vai se orientar por alguns princípios e por algumas formas de interpretação. E isso
é fundamental para que a gente possa compreender o papel do direito penal. Afinal de contas, qual é o papel do direito penal? Depende do momento em que estamos. O direito penal vai viver aquilo que nós chamamos de velocidades, ou que Jesus Maria Silva Sanches chama de as velocidades do direito penal. Em um primeiro momento, você tem a garantia de todos os princípios e direitos processuais e materiais. Mas depois disso, você pode punir o sujeito com uma pena privativa de liberdade. Em uma segunda velocidade do direito penal, você faz uma mitigação e uma flexibilização desses direitos e garantias processuais e penais, mas as penas são as penas alternativas. É o que acontece na Lei dos Juizados Especiais, Lei 9.099, de 95. Mas em uma terceira velocidade, você permite a flexibilização de direitos e garantias processuais, penais, sem prejuízo da possibilidade de se aplicar uma pena privativa de liberdade. É a terceira velocidade que se aproxima da ideia do direito penal do inimigo e, portanto, que se aproxima da ideia de Jacobs. Mas o direito penal precisa ser interpretado. E, afinal de contas, como é que se interpreta? E o que é interpretar? Interpretar é alcançar o sentido do texto, é encontrar a norma. Um é um texto, um é o texto, outra é a norma. O artigo 121 caput do Código Penal, por exemplo, diz matar alguém. Ora, este é o texto. Mas qual é a norma que eu extraio do texto? A norma é proibido matar. Portanto, norma é diferente de texto normativo. E a extração da norma a partir do texto é a atividade que o intérprete faz. É encontrar o sentido que esta norma tem. E quanto ao resultado, essa interpretação pode ser declarativa, pode ser restritiva e pode ser extensiva. O próprio nome já nos induz à resposta. Na interpretação declarativa, a lei disse exatamente o que queria. É a interpretação estrita, é a legalidade estrita. Por vezes, o legislador diz mais do que queria e a atividade do intérprete, do operador do direito, é dizer, não, a norma tem um alcance menor do que uma leitura a priori, apressada, sem reflexão, pode trazer e chegar à conclusão. Fazer com que cheguemos à conclusão. E, portanto, conferimos uma interpretação restritiva. Mas é possível que o legislador tenha dito menos do que queria. E, portanto, a atividade do intérprete aqui é conferir à norma um alcance maior do que se imaginava originalmente. Uma pergunta precisa ser feita. Tudo bem, a interpretação restritiva, a interpretação declarativa faz mais bem do que mal ao réu e, portanto, ele é beneficiado, porque quando eu restrinjo o alcance de uma norma ou quando, pelo menos, o alcance é aquele mesmo que se percebe em um primeiro olhar, você tem uma garantia de legalidade estrita ao réu, ao cidadão, ao sujeito que pode ser punido pelo Estado. Mas é possível uma interpretação extensiva em prejuízo do réu? E a resposta é como toda resposta em direito, depende. Você encontrará posições em um e em outro sentido. O artigo 22 do Estatuto de Roma dirá que não é possível.
Por outro lado, o professor Eugênio Raul Zaffaroni vai dizer que é possível. Você encontrará decisões do Superior Tribunal de Justiça admitindo, por exemplo, a Lei 11.340 de 2006, a Lei Maria da Penha, diz que a Lei 9.099, a Lei dos Juizados Especiais, não se aplica aos crimes cometidos na seara da violência doméstica e familiar contra a mulher. Mas veja você que a Lei 11.340 fala em crimes. E a pergunta que se faz é, em relação a contravenções penais, você aplica ou não aplica os benefícios da Lei 9.099? Ora, a lei diz crime e o Superior Tribunal de Justiça confere interpretação extensiva à norma e diz, olha, quando a lei diz crime, na verdade, ela está abrangendo tanto crime em sentido estrito quanto contravenção penal. Mas eu quero ouvir o estudante. Afinal de contas, alguma dúvida sobre interpretação da lei penal? Qual a diferença entre interpretação analógica e analogia? O próprio nome diz e o português nos auxilia aqui. Interpretação analógica é forma de interpretação. Analogia não é forma de interpretação, é forma de integração da lei penal. E o exemplo é sempre esclarecedor. Na interpretação analógica, o legislador traz uma série de casos e uma série exemplificativa no dispositivo legal e encerra com um encerramento genérico, permitindo que o intérprete perceba se no caso concreto aquela situação se amolda à descrição do tipo penal ou não. O homicídio, quando cometido com qualquer outro meio ou por qualquer outro meio cruel, é homicídio qualificado. E o que é cruel ou não, o intérprete dirá. Isso é interpretação analógica. Isto está previsto na norma e é muito diferente de analogia. Na analogia, não há norma. E não há norma que regule aquele caso concreto. E para resolver essa situação, eu vou me valer de uma norma que regula um caso semelhante e que, portanto, não é o meu caso. Eu vejo como o direito trata aquele caso que é semelhante ao meu, para que este mesmo direito venha a tratar o meu caso. Porque onde há a mesma razão, deve haver o mesmo direito. Quando a analogia se vale de uma norma em especial que regula um caso específico ou um caso semelhante ao meu, eu digo que eu estou me valendo de analogia legis. Mas se eu preciso me valer dos princípios do ordenamento como um todo e do ordenamento como um todo para encontrar resposta para o meu caso, nesse caso, a analogia é juris ou analogia iuris. Mas a analogia pode ser em prejuízo do réu? E a resposta é não. A analogia não pode ser in malam partem, em prejuízo do réu. Isso porque o direito penal se orienta por diversos princípios. E é bom que nós comecemos a falar de cada um desses princípios. E começamos pelo princípio da intervenção mínima. Afinal de contas, o direito penal não deve intervir sempre. Em verdade, ele só deve intervir quando os outros ramos do direito se mostrarem insuficientes, inadequados, inidôneos à resolução do problema. Quando João mata José, não basta uma indenização para a família de José. É preciso que João seja posto no cárcere, porque a resposta do direito civil, neste caso, é insuficiente, é inadequada, é inidônea,
àquilo que a sociedade exige. E, portanto, quando João mata José, o direito civil, o direito administrativo, o direito tributário não resolve. É preciso que entre em cena o direito penal. O direito penal que só entra para tutelar os bens mais importantes, porque priva o sujeito do bem mais importante que ele tem depois da vida, que é a sua liberdade. E daí o ingresso ou a intervenção do direito penal, que deve ser uma intervenção mínima. Por isso que quando João colide com José, o seu veículo, e não há ferimentos, e não há qualquer situação de embriaguez ao volante, lesão corporal culposa na direção de veículo automotor, homicídio culposo na direção de veículo automotor, houve apenas um acidente, houve apenas um dano, não há necessidade da intervenção do direito penal e quem resolve a situação ali é o próprio direito civil. Quem comete um ato ilícito é obrigado a indenizar. Bom, mas pensando nessa ideia da intervenção mínima, você há de concordar comigo que em algumas situações não é necessária a intervenção do direito penal. Em verdade, a intervenção do direito penal só vai se justificar quando eu tenho uma lesão a um bem jurídico relevante e quando eu tenho uma expressiva lesão a um bem jurídico relevante. Por isso que quando o sujeito furta uma caneta, alguém diz, não é necessária a intervenção do direito penal. E não é necessária por quê? Porque não se justifica a pena de furto, que é de 1 a 4 anos de reclusão, para quem furtou uma única caneta. Esse comportamento, ele é aparentemente insignificante. E, portanto, aqui nós começamos a compreender o princípio da insignificância. Nós veremos nas próximas aulas a questão do conceito de crime, do fato típico e da ideia de tipicidade. Mas dentro da tipicidade é preciso que haja tipicidade material, que é a efetiva violação ao bem jurídico tutelado. O Supremo Tribunal Federal vai pacificar o tema e vai criar critérios objetivos para que possamos aferir se a situação em concreto admite ou não admite a aplicação do princípio da insignificância. Para isso, o Supremo vai dizer, é preciso que estejamos diante de uma situação em que há mínima ofensividade da conduta, há nenhuma periculosidade social da ação, o reduzido grau de reprovabilidade do comportamento e a inexpressividade da lesão jurídica. Portanto, quem furta R$10 faz jus à aplicação do princípio da insignificância e, portanto, não comete crime e, portanto, deve ser absolvido. Mas quem furta R$10 todos os dias do caixa, do local onde trabalha, não pode ser beneficiado, porque a sua conduta já não tem uma mínima ofensividade, porque há alguma periculosidade social da sua ação e porque já não é tão reduzida assim a reprovabilidade do seu comportamento. E isso é a aplicação do princípio da insignificância, também conhecido como princípio da bagatela. Bagatela. Bagatela própria é o princípio da insignificância. Mas é por vezes previsível ou ocorre no caso concreto situação em que não há insignificância. E, portanto, há um bem jurídico violado de forma relevante, expressiva, mas ainda assim não se justifica a intervenção do direito penal. Nesse caso, eu pergunto,
Se o direito penal não deve intervir em uma situação que é relevante, eu não posso dizer que estou diante de um princípio da bagatela. E por isso a doutrina vai dizer, você está diante do princípio da bagatela imprópria. É que propriamente não há bagatela, mas impropriamente é desnecessária a aplicação da pena e, portanto, seria uma bagatela imprópria. E o exemplo também sempre é esclarecedor. O sujeito que esquece o filho no carro, e o filho de um ano morre depois de um tempo, em razão da falta de oxigênio, esquecido ali no carro. Ele comete homicídio culposo. Veja você que há um desvalor na sua conduta. Ele esqueceu o filho, atuou culposamente, não teve os cuidados que se espera de um pai e, portanto, há um desvalor na conduta. Veja você que há um desvalor no resultado. Porque quem morre, morre e perde a vida, bem jurídico da maior importância, e, portanto, há uma relevante lesão ao bem jurídico tutelado. Mas concorda comigo que impor uma pena de prisão ou qualquer outra pena ao pai se mostra absolutamente desnecessário? Porque o que é privar a liberdade de quem privou a vida do próprio filho. E neste caso, o princípio é o princípio da bagatela imprópria. Mas o direito penal vai se orientar por um princípio que é super relevante, que encontra guarida no texto constitucional. É o artigo 5º, inciso 39 da nossa Constituição. E o princípio a que me refiro é o princípio da legalidade. Diz a Constituição, diz o Código Penal, que não há crime sem lei anterior que o preveja e não há pena sem prévia cominação legal. Veja você que estamos diante do princípio da legalidade, mas que se subdivide em dois princípios, pelo menos. Porque quando a Constituição diz que não há crime sem lei anterior, ela consagra o princípio da anterioridade. E, portanto, se eu pratico uma conduta que não encontra previsão legal, não há relevância para essa conduta. E isso pode ser exemplificado no caso dos crimes cibernéticos. Antigamente, aquela conduta não encontrava previsão legal. Mas depois, quando se criminalizou determinado comportamento como crime cibernético, aquela conduta passou a ter relevância. É a aplicação clara da teoria da ação significativa. A ação só tem significado depois que a norma lhe confere significado. E, portanto, a ação só tem significado em razão da norma. Mas o princípio da legalidade vai além. Não há crime sem lei anterior que o preveja. Não há pena sem prévia cominação legal. E, portanto, o princípio da anterioridade, da legalidade consagra também o princípio da reserva legal. É preciso que estejamos diante de lei em sentido estrito que preveja aquela conduta. E aí você vai me perguntar, toda norma penal, então, é completa? Ela traz o preceito primário, que é a conduta proibida, ou o que deve ser feito, ou o que não deve ser feito, quando o crime é omissivo ou comissivo, e traz o preceito secundário, que é a pena. Por exemplo, no crime de homicídio, o preceito primário é matar alguém e o preceito secundário é pena, reclusão de 6 a 20 anos. Mas existem normas penais incompletas, normas que demandam complemento. E quando este complemento é valorativo,
quem vai fazer é o juiz. E eu estou diante daquilo que é chamado de tipo penal aberto. Por exemplo, no crime de homicídio culposo. É o juiz quem vai dizer se o sujeito atuou com negligência, com imprudência ou com imperícia. A norma só diz se o homicídio é culposo. Portanto, demanda um complemento que é valorativo e é feito pelo juiz. Mas e se a norma demandar um complemento normativo? Nesse caso, estaremos diante de uma norma penal em branco. A norma penal em branco é justamente a norma que demanda um complemento normativo. E esse complemento é um complemento que vem por meio de lei, mas também é um complemento que pode vir por meio de ato infralegal. E agora eu quero ouvir a pergunta dos estudantes. A norma penal em branco não viola o princípio da legalidade? Bom, se o complemento é infralegal, a pergunta me parece super adequada. Não violaria o princípio da legalidade a norma penal em branco cujo complemento seja infralegal? E a resposta é não. Para isso, é preciso explicar um pouco de norma penal em branco. A norma penal em branco demanda um complemento normativo que pode se dar por meio de lei. Chamamos essa norma penal de norma penal em branco imprópria, norma penal em branco em sentido amplo, já que o complemento se dá por meio de lei. Mas a norma penal em branco em sentido estrito, na norma penal em branco própria, o complemento se dá por meio de ato infralegal. O artigo 33 da Lei 11.343 de 2006, que é a Lei de Drogas, diz que é trazer consigo, transportar, ter consigo, né? Transportar, ter consigo, vender, expor à venda é droga. É o crime de tráfico. E aí você pergunta o que é droga? E a resposta não está na lei. Para eu descobrir o que é droga, preciso me valer de uma portaria da Anvisa. O complemento se dá por meio de ato infralegal. Não viola o princípio da legalidade, porque o tipo já descreve qual é a conduta proibida e o preceito secundário já traz a pena e, portanto, também a pena é prevista em lei. Mas é possível que a norma penal em branco, na verdade, demande um complemento no preceito secundário. E aí, neste caso, necessariamente, o complemento se dá por meio de lei. É o que acontece no crime de genocídio. E aí você consegue entender a classificação doutrinária. Porque se a norma penal em branco é a norma que demanda um complemento dado no preceito primário, quando esta norma penal em branco demanda um complemento dado no preceito secundário, eu digo que estou diante de uma norma penal em branco ao revés, ao contrário. E daí a classificação doutrinária. Mas é possível que a norma penal em branco demande um complemento, mas que quando encontrado o complemento exija um outro complemento. E nesse caso estamos diante de uma norma penal em branco ao quadrado. E a norma penal em branco ao quadrado é justamente a norma penal que demanda um complemento, que demanda outro complemento. E aqui o exemplo também nos ajuda. Se você estudar o artigo 38 da Lei 9.605, você perceberá que é crime ambiental destruir floresta de preservação permanente. Mas e o que é floresta de preservação permanente? Para isso, eu preciso consultar o artigo 6º do Código Florestal. E quando vou ao artigo 6º do Código Florestal, ele me diz, pesquise
no ato normativo do chefe do Poder Executivo. E, portanto, eu terei que ir ao ato do chefe do Poder Executivo para descobrir o que é floresta de preservação permanente ou área de preservação permanente, e aí eu vou descobrir o que é. E, portanto, eu saí do artigo 38 da Lei 9.605, fui para o artigo 6º do Código Florestal e de lá terei que ir atrás de um ato normativo do chefe do Poder Executivo. Norma penal em branco ao quadrado. Mas um outro princípio que eu quero destacar para você é o princípio do ne bis in idem, ou da vedação do bis in idem. Ninguém pode ser processado nem condenado duas vezes pelo mesmo fato. Esse princípio que veda o processamento, o julgamento, a condenação duas vezes pelo mesmo fato, ele não possui um caráter absoluto, não. E, em verdade, ele não possui um caráter absoluto, porque você encontrará exceção no nosso próprio Código Penal. O artigo 8º do Código Penal diz que nos casos de extraterritorialidade incondicionada, o sujeito que foi condenado no exterior, iniciou o cumprimento de sua pena no exterior, no estrangeiro, e veio para o Brasil, ele vai ter aqui no Brasil esse período de pena computado, mas ele pode ainda ser punido aqui. Portanto, haveria uma exceção. É o caso, por exemplo, de crimes contra a liberdade e a vida do presidente da República. O princípio da vedação do bis in idem vai encontrar previsão no artigo 20 do Estatuto de Roma. E, portanto, o sujeito, neste caso, não pode ser processado nem condenado duas vezes pelo mesmo fato. E aí você vai me perguntar: então, professor, se o sujeito comete um crime hoje, ele é punido pela lei do país onde ele está, via de regra, e é isso. É, mas se ele comete um crime hoje, eu preciso entender quando é que eu considero que ele cometeu o crime hoje. Se João dá um tiro em José, e José é levado ao hospital, e depois de 30 dias José falece, eu considero que o homicídio foi praticado hoje ou eu considero que o homicídio foi praticado daqui a 30 dias? E essa pergunta esconde como pano de fundo, traz como pano de fundo o chamado tempo do crime. Quando é que eu considero que aquele crime foi praticado? O artigo 4º do Código Penal traz a resposta. E o tempo do crime é o tempo da ação, ainda que outro seja o tempo do resultado. É o momento da conduta, ainda que o resultado se dê em um outro momento. É o que nós chamamos de teoria da atividade. Por isso que se um rapaz de 17 anos, 11 meses e 20 dias dá o tiro em outro, e esse outro morre depois de 2 meses internado no hospital, quando o atirador já tinha mais de 18 anos, ainda assim não há crime, há apenas o ato infracional análogo ao crime de homicídio, porque o tempo do crime é o tempo da ação. Mas me diga uma coisa, se João atira em José hoje e José morre daqui a 2 meses, é possível que nesse intervalo de tempo, João, do cometimento do fato por João, novas leis venham a surgir. É verdade. É possível que quando o sujeito tenha praticado um crime, existisse naquela época uma lei, a Lei A, que durante o seu processamento, a investigação, o processo penal, tenha entrado em vigor uma Lei B.
E que quando ele foi submetido ao seu interrogatório e depois, no momento da sentença, existisse uma lei C. E, afinal de contas, qual lei vai orientar o caso de João? A lei A, a lei B ou a lei C? E, com base nisso, nós começamos a compreender a questão da sucessão de leis penais no tempo. Uma lei no momento em que o sujeito praticou o crime, uma lei durante o seu processamento, uma lei no momento da sentença, ou mais, uma outra lei depois de já condenado com sentença transitada em julgado, vem uma outra lei tratando do assunto. Para isso, é preciso compreender que nós podemos estar diante de uma abolitio criminis ou de uma novatio legis in melius. E eu explico os dois conceitos em latim que provavelmente você já ouviu falar. Abolitio criminis é a abolição do crime. O que era crime deixou de ser considerado crime e, portanto, não há mais crime. Quando João cometeu a conduta, no dia 1 de janeiro de 2017, por exemplo, havia o crime A. Mas em fevereiro, aquela lei foi revogada e, portanto, não há mais o crime A. Neste caso, esta revogação que se deu por meio de outra lei, a lei B retroagirá para beneficiar o réu. Tudo bem. Mas pode ser que a Lei B traga simplesmente uma previsão de uma melhora na situação de José. Antes o crime tinha uma pena de reclusão de 2 a 8 anos. Agora, com a nova lei, a pena é de reclusão de 1 a 4 anos. E aí, esta Lei B vai retroagir? Também vai. Ela aboliu o crime? Não. Mas é uma nova lei em melhor e, portanto, uma novatio legis in melius. Esta é a ideia do conceito. E com isso eu tenho sucessão ou sucessões de leis penais no tempo. Mas perceba, essa retroatividade da norma penal só pode ser feita se ela for beneficiar o réu. Se ela não for beneficiá-lo, a lei não pode retroagir. Nesse caso, ainda que a lei do tempo do crime não esteja mais em vigor, ocorrerá a sua ultratividade e ela será aplicada no momento da sentença. A lei já não mais em vigor, será aplicada no momento da sentença. Uma dúvida comum é a seguinte, tudo bem, professor, mas suponhamos algo diferente disso. Suponhamos que o sujeito tenha praticado um crime quando estava em vigor a lei A. Entre a prática do seu crime e o momento do seu julgamento, foi publicada, promulgada e publicada a lei B, que está em período de vacatio legis. É a vacância da lei. A lei foi publicada, mas ainda não entrou em vigor. Mas esta lei B é super favorável ao sujeito. No momento da sentença, o juiz olha e diz: a lei B ainda não entrou em vigor, mas ela é benéfica ao réu. Eu posso aplicar a lei B? A lei in vacatio legis pode ser aplicada em benefício do réu? E a resposta é negativa. Não pode, porque a lei só está apta a produzir efeitos jurídicos e, portanto, só produz efeitos jurídicos quando entra em vigor. Se ela ainda não entrou em vigor, ela não pode produzir efeitos jurídicos. Ela somente pode produzir efeitos jurídicos depois que inicia a sua vigência. Tanto é que essa lei B, se for
revogada nunca terá produzido efeitos, nem para prejudicar, nem para beneficiar quem quer que seja. Mas agora eu quero ouvir a pergunta dos estudantes. É possível combinar leis para alcançar um resultado mais favorável ao réu? Excelente pergunta. E a dúvida da aluna é a seguinte. Tudo bem, professor. O senhor disse que a lei A vigorava. Depois o senhor disse que veio uma lei B. E no momento da sentença havia uma lei C. E o senhor disse, se a lei B for melhor, ela retroage em relação ao tempo do crime e pode haver a outra atividade em relação ao tempo da sentença. Se a lei C for a melhor, ela retroage. Se a lei A for a melhor, ela vai ultragir. É a extratividade da norma penal. Mas suponhamos o seguinte, a lei A previa uma pena de 1 a 4 anos e multa. A lei B prevê uma pena de 2 a 8 anos, mas não prevê multa. A pergunta que eu faço, professor, é se no momento da sentença, quando está em vigor a lei B, o juiz pode simplesmente dizer, vamos fazer o seguinte, eu pego a pena da lei A, privativa de liberdade, mas eu subtraio a pena de multa conforme a previsão da lei B. E aí eu aplico a pena de 1 a 4 anos, mas sem multa. É possível combinar leis penais para alcançar ou para que se alcance um resultado mais favorável ao réu? E o Supremo Tribunal Federal dirá que não. E o Superior Tribunal de Justiça também dirá que não. E eles dirão que não por quê? Porque o operador do direito, o juiz, ele pode atuar como legislador negativo. Ele pode dizer, esta lei ofende a Constituição e, portanto, eu afasto a sua aplicação. Isto é atuar como legislador negativo. Mas o operador do direito, o juiz, o magistrado, não pode atuar como legislador positivo. Isso quer dizer que ele não pode pegar a lei A, uma parte, e pegar outra parte da lei B e aplicar as duas ao mesmo tempo. Por quê? Porque, neste caso, o juiz estaria criando uma lei C e ele estaria atuando como legislador positivo, o que violaria a separação de poderes, já que legislar é função do poder legislativo e não do poder judiciário. Tudo bem, professor. Então, o juiz não pode promover essa combinação de leis que seja favorável ao réu. Mas, e se estivermos diante de uma situação duvidosa? Uma coisa é você me dizer que a lei A prevê pena de 1 a 4 anos, a lei B prevê pena de 6 meses a 2 anos, eu vou te dizer, a lei B é melhor do que a lei A, então basta retroagir. Ou a lei A é o inverso e a lei A é melhor do que a lei B, basta ultragir. Mas se ele estiver em uma situação duvidosa, uma lei traz alguns benefícios que a outra lei não traz. Nesse caso, o que eu faço? Eu não sei se é melhor para o réu a lei A ou se é melhor para o réu a lei B. Qual das duas eu vou aplicar? Os professores Nelson Hungria e trazendo esse ensinamento, professor Rogério Sanches, vão dizer que nestes casos nebulosos é preciso convidar o réu para uma conversa, para que o réu escolha. Bom, o senhor será condenado e pela prática do crime, ponto. A pergunta que eu faço ao senhor é, qual das duas leis o senhor prefere que seja aplicado? A lei A ou a lei B? E esta resposta, então, partiria do réu, porque esta lei se mostraria mais favorável a ele, segundo o seu entendimento. Mas não confunda. Uma coisa é uma lei que entra em vigor
e revoga a lei anterior e, portanto, promove abolitio criminis ou novatio legis in criminis durante a persecução penal. Mas e se o sujeito já tivesse sido condenado? E se ele já foi condenado? Já transitou em julgado? Ele está cumprindo pena e, de repente, vem a lei A e vem uma lei B e trata daquela matéria de maneira mais favorável a ele. Esta lei vai retroagir, inclusive para ele, e, portanto, vai beneficiá-lo. Com certeza vai. Mas quem é que vai aplicar essa novatio legis in melius? E a resposta é: depende. Segundo a súmula 611 do Supremo, cabe ao juízo da execução a aplicação da nova lei, se esta nova lei se mostrar melhor para o condenado, para o reeducando. Mas a doutrina ressalta um ponto importante. A competência do juízo da execução, quando em verdade basta um cálculo aritmético. Antes a pena era de 2 a 8, agora a pena é de 1 a 4, quer dizer, estamos na metade. Então, agora eu, juiz da execução, falo a pena que ele tinha, que era de X, agora X sobre 2. Divido por 2 e chego ao resultado. Isso é simplesmente cálculo aritmético, o juízo da execução vai fazer. Mas se a aplicação da nova lei exigir juízo de valor, exigir uma apreciação mais ampla dos fatos, neste caso, segundo a doutrina, deve ser ajuizada uma revisão criminal, que você sabe não pode ser pro societate, não pode ser em prejuízo do réu, mas pode ser em seu benefício. E é isso que a doutrina vai defender. No caso de juízo de valor, em que se exige uma apreciação mais ampla dos fatos, é necessário que se ajuize uma revisão criminal. Mas não confunda um outro ponto também. É que, por vezes, você tem uma sucessão de leis penais, mas nada mudou. Por exemplo, você sabe que o crime de estupro, hoje, abrange as condutas de constranger alguém a uma conjunção carnal ou a um ato libidinoso diverso da conjunção carnal. Mas em um passado não muito remoto, 2009, por exemplo, você teria crime de estupro, mas também teria o crime de atentado violento ao pudor, que estavam ambos ali previstos no Código Penal. Só que houve a revogação do atentado violento ao pudor. O atentado violento ao pudor deixou de ser crime? Calma. Antigamente, estupro era constranger mulher à conjunção carnal. Agora, constranger alguém, a ato libidinoso diverso da conjunção carnal, era atentado violento ao pudor. A figura do atentado violento ao pudor foi suprimida, mas a descrição foi englobada no crime de estupro. E, portanto, nesta situação, eu tenho a continuidade do crime. João, em 2008, havia constrangido alguém a ato libidinoso diverso da conjunção carnal. Ele havia cometido atentado violento ao pudor. Foi processado, em 2011 foi julgado. Nesse momento, o delito de estupro era que capitulava aquela conduta. E nesse caso, pode aplicar o delito de estupro. Por quê? Porque a pena é a mesma e houve apenas uma alteração da capitulação jurídica. Houve a supressão formal, mas não a supressão material, é a continuidade típico normativa. Bom, então, hoje, a gente acabou de ver,
supressão, princípio da continuidade típico normativo. Vimos a questão da abolitio criminis e da novatio legis in melius. Estudamos ainda a questão do princípio da insignificância e do princípio da bagatela imprópria. Falamos sobre a intervenção mínima do direito penal. Conversamos sobre as funções do direito penal, em especial sobre o funcionalismo moderado de Roxin e o funcionalismo radical de Jacobs, e tratamos ainda dos princípios do direito penal como um todo, trazendo casos práticos e englobando aquilo que o Supremo Tribunal Federal e aquilo que o Superior Tribunal de Justiça têm entendido e têm decidido sobre a matéria. A ideia é que nas próximas aulas nós possamos ir evoluindo nessas disciplinas e avançando no direito penal, sempre tratando de teorias e do aspecto teórico do direito penal e trazendo aquilo que a jurisprudência no nosso país, em especial do Supremo e do Superior Tribunal de Justiça, tem entendido sobre os temas. Trazendo ainda exemplos para que você, em casa, possa compreender de forma mais clara e não se esquecer. Essa é a ideia. Muito obrigado pela sua presença e espero você na próxima aula. Um grande abraço e até mais. Tchau, tchau. Ficou com dúvidas? Então mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. E você também pode estudar pela internet. Basta acessar o site tvjustiça.jus.br.